falar, né, do teu momento, né? Você acabou ficando fora do último jogo, estava lesionado, foi ainda para o banco, mas sem condições de atuar. Agora, 100% para a sequência da competição? É, graças a Deus, né? Me recuperei rápido. Tive um edema onde o professor optou por eu ficar fora, até porque não era um jogo decisivo. Então, estou melhor agora, pronto para o jogo contra o Central. Central, uma partida complicada lá, o Central vem em terceiro lugar, apesar, né, das notícias que correm, de uma possível greve do elenco, mas sabe que lá, jogando lá, sempre é uma partida complicada. E mesmo jogando fora de casa, o ABC segue indo buscar pontos, porque quer permanecer ali no topo da classificação, né? É, esse é o nosso propósito, né? Jogarmos fora de casa, pontuar, né? A gente sabe das notícias, mas a gente não pode se apegar à notícia, porque a gente está indo lá para jogar e enfrentar o Central. Independente de quem entrar em campo, nós temos que dar o nosso melhor, né? Buscar a vitória a todo momento, até porque a gente tem um objetivo, que é classificar em primeiro, e esse jogo vai ser de uma fundamental importância para a gente classificar, né? A gente vindo de lá com a vitória. Falar um pouco agora desse setor defensivo. Você, como xerife da zaga ABCdista, um setor que vem recebendo elogios desde o estadual, né? Pela consistência, né? Tomar poucos gols, e agora na Série D tem a zaga menos vazada, né, de toda a competição. Isso ali é bastante gratificante, acredito, para vocês ali do setor defensivo, né? É, aquilo que eu friso sempre, né? A defesa começa pelo ataque, né? Se não fosse também os meninos da frente lá se dedicando, se empenhando, né, para facilitar nosso trabalho lá na defesa, o ABC não teria, teria tomado mais gols, né? Então, os meninos lá na frente são muito dedicados. Assim, quando a bola chega na defesa, a gente consegue suportar bem, consegue ter uma boa consistência defensiva ali para não tomarmos gols, né? Não mudou muito a defesa desde quando eu cheguei aqui, mudou poucos jogadores. A gente tem se dedicado, a gente treina, se cobra muito. Então, acho que isso é o fruto de um bom trabalho, de uma dedicação nossa ali, não só da defesa, mas de todos os atletas.